gente, tudo bem com vocês? O livro de hoje, olha só. Aqui na quarta capa, ele é comparado a Clube dos Cinco e Pretty Little Liars. Mas eu iria um pouquinho além. Se você gostou de Os 13 Porquês, se você gostou de American Vandal, presta atenção que esse thriller é pra você. Nós Está Mentindo, da Karen M. McManus, é um lançamento da Galera Record. É uma espécie de high school thriller e a trama começa quando 5 alunos vão cumprir detenção na sala do professor Avery. Só que esses 5 alunos são meio que improváveis na detenção. Desses 5 alunos, na verdade, só um deles é que seria, assim, uma presença até que aceitável na detenção, né? Que é o caso do Nate, ele é meio que uma presença constante, na verdade, nas detenções, porque ele é o típico aluno problemático, né? Na verdade, ele tá em liberdade condicional por tráfico de drogas, enfim. É aquele aluno que as pessoas olhariam e falariam, ok, ele está na detenção? Normal. Mas os outros 4 alunos são bem diferentes dele. No caso, a Brooklyn, que ela é a certinha, super inteligente, a aluna exemplar. Ela faz parte do grupo das Olimpíadas de Matemática. Tem o Cooper, que é um dos atletas com o futuro mais promissor naquele colégio, né? Ele treina beisebol. Ele tá tentando muito conseguir uma bolsa nas melhores universidades. Tem também a Ed, que é tipo a princesa do baile, aquela garota perfeitinha, impecável sempre. Só que a vida dela orbita em torno do namorado, que é um atleta do time de futebol. E o último aluno é o Simon, que é aquele garoto meio excluído. Além disso, ele mantém um aplicativo que se chama Falando Nisso. E lá ele meio que expõe os podres de toda a galera do colégio, sabe? Só que o negócio é meio pesado, assim, as pessoas têm medo desse aplicativo, porque quando você sai nesse aplicativo, tipo, todo mundo fica sabendo e normalmente são verdades. Dificilmente é algum rumor, algum boato, assim, muito viajante. Normalmente é verdade. Pois bem, no final dessa detenção, só 4 desses 5 alunos vão sair daquela sala com vida. Isso por quê? Porque o Simon, ele vai morrer. E claro que as coisas vão ficar muito complicadas para os outros 4 alunos que estavam dentro daquela sala, né? Mas o pior é que a polícia descobre que no aplicativo do Simon, né, Falando Nisso, tinha um post programado para o outro dia com podres daquela galera que tava naquela sala. Bom, e aí, né, entre os interrogatórios, as perseguições pela mídia, os olhares meio tortos no colégio, esses alunos, né, a Brooklyn, o Nate, o Cooper e a Ed, eles vão se aproximando, né, eles vão ficando meio que amigos porque eles foram unidos por um, né, acontecimento inesperado. Gente, esse é aquele thriller que, assim, literalmente no nível muito, muito, muito hard, você não consegue largar antes de terminar, é sério. E uma coisa que eu gostei muito nesse livro é que além dessa questão central, né, da morte, das investigações, desses alunos que são suspeitos e nananã, a gente entra também nas tramas paralelas, né, porque cada um desses alunos, eles têm sua própria história e tudo aquilo que eles estavam sendo acusados no post do Simon, né, aquele post infame, falando as podres deles e tudo mais, tudo aquilo tem consequências na vida deles. E ao longo da história, lógico, é inevitável, a gente vai meio que unindo as pistas na nossa cabeça, vai tecendo aquelas teorias que a gente fica arquitetando e tudo mais, mas com certeza em algum momento a gente vai desconfiar de todos os 4, porque, óbvio, todos eles teriam motivos pra querer silenciar o Simon. E ali, mais ou menos, no último quarto do livro, eu já fui meio que desconfiando, assim, do que realmente poderia ter acontecido. Isso é algo legal, eu acho bacana quando o thriller te dá um caminho que você consegue sacar algumas coisas que de fato aconteceram, sabe? Só que, quando o thriller é muito, muito, muito bom, ele faz isso com você, você consegue, digamos, descobrir algumas coisas, mas não tudo. Então foi isso que aconteceu. Teve alguns detalhes aqui na resolução, né, disso tudo, de como aconteceu, que eu nunca podia ter pensado, sabe? Enquanto outros detalhes eu já tava sacando, falando, nossa, é lógico. E é muito bacana também porque esses protagonistas, né, esses anti-heróis, na verdade, eles são acusados, eles são suspeitos, a gente desconfia deles, mas a gente também torce por eles, porque a gente vai se envolvendo muito com a história deles. E eles mostram muito isso, sabe? Que por trás dessa meio que fachada que cada um carrega, por trás dessa máscara deles, que eles usam todos os dias no colégio, existem problemas, sabe? Existem seres humanos, existem pessoas que têm questões a serem resolvidas na própria vida. Sempre tem alguma coisa a mais. As pessoas não são só aquilo chapado que a gente vê. E lá no comecinho do vídeo, lembra? Eu falei que quem curtiu Os 13 Porquês, quem curtiu American Vandal, ia gostar muito desse livro. Além dessa história se passar no ambiente escolar, né, que é uma coisa comum, as duas séries, ele tem uma coisa que acontece muito nos 13 Porquês,
Que assim, o fato de uma morte meio que mexer com todo o ambiente escolar, com as pessoas em volta e fazer com que segredos venham à tona, sabe? Isso acontece muito aqui. Além disso, como também acontece nos 13 Porquês, as pessoas mais próximas, né, desse caso, as que estão mais envolvidas, elas sofrem uma transformação muito profunda dentro delas. Ah, eu também não posso esquecer de falar que esse livro traz também a questão do bullying, a questão dessa pressão, né, que os adolescentes sofrem na escola. E American Vandal, gente, eu não sei se vocês viram essa série, mas é demais, sério, vejam, por favor. Assim como acontece na série, aqui a gente também vê que o aluno considerado problemático, o aluno que tem antecedentes, né, na polícia e tudo mais, ele acaba sendo o elo mais frágil disso tudo, né? Mas esse livro levanta uma questão importante que a série também traz. Será que essas pessoas que são consideradas os bodes expiatórios são pessoas sem perspectiva? Será que eles não vão ter um futuro bacana? E, importante, qual que é o papel de todo mundo que tá ao redor deles nisso tudo que acontece com essas pessoas? Um de Nós Está Mentindo, além de ser um thriller fantástico, ele levanta, sim, algumas reflexões. Ele fala sobre erros pequenos, erros grandes, fala sobre transformações, sobre caráter, fala sobre o futuro quando você está no último ano do colégio, ou seja, tudo pode ser possível. Pode ser um futuro brilhante, pode ser um futuro super promissor, mas pode ser um futuro cagado. É sempre um futuro desconhecido. É sempre uma época de incertezas. E uma coisa que eu comentei no Instagram e eu super passei toda essa leitura pensando é que eu amaria demais ver esse livro transformado em série. Tipo, Hello Netflix. Olha isso. E uma coisa engraçada é que eu fui personificando os personagens, alguns deles, né? Eu fui imaginando quem que interpretaria. Tipo, a Browning, eu vi muito a Vanessa Hudgens na época daquele filme A Fera, sabe? Porque hoje ela tá um pouquinho velha, eu acho, pra interpretar esse papel. Olha quem chama a garota de velha, né? Vamos abafar. A Ed, eu vi muito a Dove Cameron, muito, muito, muito. E o Simon, eu muito enxerguei ele como o Alex Trimboli do American Vandal, sério. O nome do ator acho que é Callum alguma coisa, Callum Worth, se eu não me engano. Enfim, gente, esse foi Um de Nós Está Mentindo. Eu queria muito saber quem já leu esse livro, o que vocês acharam, se vocês estão querendo ler. Deem um like pra esse vídeo se vocês gostaram dessa resenha, se inscrevam ali no canal, assinem o sininho e a gente se vê nos próximos vídeos. Até mais!